A vida é surpreendente. A cada dia um recomeço. Novas chances para transformar o futuro com nossas próprias mãos. Mãos que criam, que protegem e se dedicam. Olhar para a frente. Mirar o futuro. Existe um horizonte pleno de possibilidades à espera, com tantas oportunidades para construir e semear sobre esta terra. Não sabemos fazer outra coisa se não ser trabalhar com terra. A gente brinca que a mãe deu terra na mamadeira junto com o leite. Porque a gente trabalha para melhorar a vida. Porque tudo que tem na mesa hoje vem do homem do campo. Temos o futuro ao alcance das nossas mãos. Mãos que trabalham e persistem em oferecer o melhor, o mais completo, o mais útil. Foi dessa forma que avançamos, passo a passo, seguindo cada necessidade. Dá para dizer hoje que ela faz parte da família, né? Vem acompanhando a minha vida. Eu acho que eles falam a mesma língua minha. É tecnologia, inovação, né? É para realmente atender a nossa necessidade. Sem ela, não sou nada. Esta é a nossa história. Um caminho percorrido, construído com mãos que criam e transformam. A cada inovação, a cada conquista, a cada resultado atingido, a satisfação de ver que podemos chegar muito além do que foi projetado. Fruto de nossa habilidade para pesquisar, observar, dar suporte e, sobretudo, ouvir. Bom dia, senhor Humberto. Como é que está, senhor? Nem sempre é fácil avançar. É preciso construir novas alternativas. Investir. Pesquisar. Encarar desafios. Homens que trabalham e se empenham. Mãos que multiplicam e alimentam. Dessa comunhão, o que brota é algo admirável. Estamos comprometidos em melhorar este solo, em fazê-lo mais produtivo, mais do homem e para o homem. Tecnologia, parceria. E ele disse, não, eu quero um trator que não estrague nas minhas mãos. Então optamos novamente por um Massa e Ferros. E a qualidade da Massa, né? Tenho a plena confiança no que a Massa está me fornecendo. 15 anos, tem que ser uma boa marca, né? Senão a gente não estaria junto, né? Nunca perdi dia com a Massa. Você diz, ah, falou, ah, eu, Massa. Eu tenho. Nós temos. O que fica no final de cada dia, de tantos meses e anos, é a certeza de que podemos tornar melhor a vida do outro. A vida de milhões de pessoas. Porque muito dos avanços conquistados tem a mão do nosso trabalho, da nossa tecnologia e da nossa determinação. Continuar investindo em tecnologia e preparar o futuro. Vai daqui 50 anos, meu filho vai estar sentado aqui com seu filho e vai, nós vamos falar sobre Massa e Ferros. É isso que nos move a continuar produzindo. É o que vamos continuar fazendo. Sempre de mãos dadas com você. Nos próximos 50 anos. E por muito mais. Porque há dias cada vez mais produtivos à nossa frente. Está em nossas mãos seguir escrevendo esta história. Massa e Ferguson, 50 anos trabalhando com você. E isso é só o começo.